amor verdadeiro morre em Night City. Maridos traem esposas. Esposas traem maridos. Depois, todos pedem divórcio e falam mal pelas costas um do outro. Dá pra acreditar? Francamente, é assustador. Mas não se desespere, Vi. Hoje você tem a chance de ajudar um divorciado. O nome dele é Senhor Gutierrez e ele tá contando com a gente. Obviamente, o casamento dele já era. Mas com sorte, a gente consegue recuperar os cheques que a mulher arrancou dele. Te mandei os detalhes. Animais não registrados.